welcome back to the channel Trilingua, and in today's lesson, we're going to learn something about the family vocabulary. And first of all, eu gostaria de enviar um abraço especial para um amigo de Florianópolis, Felipe Uller, que tem acompanhado as aulas do canal e tem aprendido um pouco de espanhol. And now let's get started the class, okay? So, first of all, you're going to get started with the close relatives. Aqui a gente tem duas palavras que são importantes. A primeira, close, que pode ser fechado ou próximo. E a segunda é uma palavra que pode confundir muita gente. Porque quando fala em família, a gente pensa em parente. E existe em inglês uma palavra que se escreve desta maneira e se pronuncia parents, que pode aparecer para a gente, assim, na primeira vez que a gente ouve, como sendo parente. E na realidade, parente se fala relatives. E isso daqui, parents, significa pais. Pais se referindo a pai e mãe de forma geral. Então a gente já vai começar aqui com the close relatives, os parentes mais próximos. Iniciando com os mais conhecidos, que são mother and father. E a gente tem, aqui pode ser também pronunciado como mother and father, na pronúncia britânica, and mother and father. Se você quiser voltar uma geração e se referir aos pais, the two mother and the two father, você vai adicionar esta partícula, grand ou grand. Também é possível pronunciar dessa maneira. Então você já vai ter aqui, grandmother, a tua avó, grandfather, o teu avô. Se você quiser voltar ainda mais a geração e falar dos pais dos teus avós, dos teus bisavós, você simplesmente vai adicionar esta partícula aqui, que é este nome, great. Então se tu quiser dizer, por exemplo, teu bisavô, você vai falar great-grandfather. Se você quiser falar tua bisavó, você vai falar great-grandmother. E basicamente essa é a lógica. Então esta partícula aqui, grand, vai indicar aí essa relação de avô e avó. A próxima palavra da lista é son. Okay? Son significa filho. Você pode também adicionar a palavra, por exemplo, da mesma forma ali que avô e avó, grand. E como a gente viu que esse nome grand se refere a essa relação com avô, quem seria o filho do avô? Seria o neto, já que é o segundo pai, dizem os avós são segundos pais. Então, aqui a gente tem grandson, seria neto. E simplesmente son seria filho. Ok? Então, son. A próxima nós temos... Essa palavra pode ser pronunciada de duas maneiras e, para mim, soam muito distintas do inglês britânico e do inglês americano. No inglês americano, esse T vai adotar uma forma, uma sonoridade de um R, e você vai ouvir isso como daughter, my daughter, I love my daughter. Enquanto que no britânico, esse T vai ser pronunciado literalmente como um T, e esse R final não vai ser pronunciado, vai ser pronunciado de forma muito fraca. Então, tu pronuncia daughter, I love my daughter, I have two daughters. Oh, I have two daughters. O próximo nome da lista é uncle, que significa tio. E esta outra, que significa tia, que também pode ser pronunciada de duas maneiras, basicamente, que são aunt, aunt, ou aunt. Só que esse aunt que eu estou falando, ele é pronunciado geralmente nos Estados Unidos, e a sonoridade é praticamente idêntica a ant, formiga. Então, eu particularmente prefiro pronunciar aunt, que para mim é um pouquinho diferente de ant. Mas, aí vocês escolhem. It's up to you. The next word is the word brother. You can pronounce it like the British saying brother, or like the American saying brother. Okay? Brother or brother. This one is sister or sister. Irmão e sister or sister, irmã. So this is the close, they are close relatives, okay? They are close relatives, they are close to you. Então, mais próximo de vocês. So, just saying them again, we have mother, father, grandmother, son, daughter, uncle, aunt, brother, and sister. And using the American pronunciation, we have mother, mother, father, grandmother, son, daughter, uncle, aunt, brother, and sister. Ok?
Okay? Now we have another group about the family, but in this case now we have the extended family. A gente tem aqui uma família mais estendida. E a gente tem particularmente o que eu chamo de grupo de in-law. Se vocês observarem, todas estes parentes aqui têm a terminação in-law. In-law, separadamente, significa lei. Então, estes parentes de aqui serão aqueles que serão tornados parentes teus pela lei depois que o indivíduo se casa. Então, por exemplo, é muito comum ver sogras que dizem assim, ah, eu ganhei um segundo filho quando minha filha casou. Isso significa que aquele filho foi tornado dela pela lei depois do casamento. Então a gente volta aqui para as expressões, para as palavras de close relatives, da família mais próxima, que por exemplo, father. Quem é que se torna o pai? Como que é chamado a pessoa tornada pai pela lei? Fulano casou-se, logo o pai da esposa também é pai dele. Esse aqui vai ser o sogro. Father-in-law. Mother-in-law vai ser a mãe tornada mãe pela lei. Então a gente tem sogra. E como que chama o filho que foi tornado filho pela lei? Se chama son-in-law, que seria o genro. Aqui nós temos daughter-in-law, que seria nora. Isso me parece que tem uma lógica muito própria, pertinente e de fato fácil. Então, a gente simplesmente vai seguir na lógica brother-in-law, aquele que foi tornado irmão pela lei, seria o cunhado. E, por último, nós temos sister-in-law, que é a cunhada ou a irmã pela lei. Lembre que essa história de irmão pela lei sou eu que estou falando para vocês relembrarem, tá? Não vou ficar falando isso, não. E do outro lado aqui, a gente tem a outra parte da família, que tem como parte considerável, para entender também a lógica, a palavra step. Step significa passo. E, por exemplo, no primeiro caso, a gente tem stepmother, ou stepmother. Isso significa que é uma mulher que, na relação de parentesco contigo, ela vai ter um papel materno, um papel que se aproxima da tua mãe. No entanto, ela está a um passo de ser tua mãe, mas ela não é. Então, suponhamos que teu pai case novamente e essa nova esposa dele, que não é tua mãe, que está exercendo o papel, entre aspas, maternal, ela é quase tua mãe e não é. Ela é chamada de stepmother, que a gente chama de madrasta. Using the same logic, the same sense, we have the stepfather. É a pessoa que está a um passo de ser teu pai, mas não é. Logo, stepfather. Esse daqui, son, está a um passo de ser filho, mas não é filho. Logo, é o enteado. Stepdaughter, ou stepdaughter, é o enteado. Stepsister e stepbrother são pessoas que não são teus irmãos, mas que são, por exemplo, no caso que eu falei anteriormente, se teu pai casa e a esposa dele tem outros filhos e vocês convivem juntos, eles serão teus. Stepsisters, se forem meninas, e stepbrothers, se forem meninos. Lembrando que, em inglês, existe uma expressão que vai reunir todo esse parentesco de irmão e irmã em uma palavra só, que a gente chama de siblings. Siblings. Então, independente de gênero, se você está se referindo a irmão e irmã, ou se você tem, por exemplo, stepsister e stepmother, que vivem juntos numa relação familiar, a gente chama isso de siblings. And my siblings. I have 4 siblings. Então, essa daqui, aqui a gente tem close relatives, extended family, todos com in-law. A gente tem aqui uma série de palavras que ele tem, step. E aqui a gente vai ter uma série de outras palavras, em sua maioria, que começarão com a palavra God. E God significa Deus. Esse tipo de parentesco aqui tem uma relação com a vida religiosa.
Então, segundo a tradição religiosa, especialmente católica, o padrinho ou a madrinha, e aí a gente tem esses prefixos latinos de padre e madre, que tem relação de pai e mãe, eles serão aqueles que vão guiar a vida religiosa do indivíduo depois da crisma. Logo, a gente simplesmente une as duas palavras, God, mother, para formar o que a gente chama de madrinha. God, Godson, seria o filho frente a Deus, ou segundo a religião. Então nós teríamos o afilhado. Aqui nós temos uma outra associação, que é God com Father. Então você teria Father, pai, mas quem é aquele que é tornado pai para guiar a vida religiosa? É o padrinho. Então God, Father. Que até no Brasil foi traduzido como... Existe um filme chamado God, Father, que no Brasil foi traduzido como Poderoso Chefão. O título original é Godfather. Okay? Tem um, agora que eu lembrei, tem um outro, uma série que eu indico para vocês, que se chama How I Met Your Mother, que é Como Eu Conheci Tua Mãe, que também é excelente, dá para você praticar aí essas palavrinhas relacionadas à família. Voltando aqui, nós temos daughter, que seria filha, e a filha, perante Deus, nós teríamos a afilhada. E essas últimas três palavras aqui não tem God, então vamos ver o significado delas em particular. Partner, ou partner, significa parceiro, tá? Independente de gênero, parceiro. E aqui embaixo nós temos duas palavras de origem francesa para se referir a um tipo de relação mais instável, que seria a relação de noivos. Então nós temos fiancé and fiancé. Fiancé and fiancé. Aqui a gente tem o noivo. Fiancé. E aqui nós temos a noiva, fiancé. Ok? Observe que essas duas palavras estão acentuadas. Isso é uma coisa muito incomum na língua inglesa. Possivelmente já dá dica de que essa palavra provém de um outro idioma. Então, a gente viu, abordou de forma geral o vocabulário da família. E a gente viu aqui a família mais próxima, revendo esses prefixos aqui, great and grand. Agora que eu percebi que eu não falei sobre half, tem aqui H-A-L-F, que não pronuncia, a gente não pronuncia o L, então a gente pronuncia half, significa meio ou metade. E tem aqui, isso nós teríamos o half brother ou half sister, que seria um filho que você compartilha, um pai ou uma mãe, um meio irmão, tá? Metade, um irmão pela metade. Em geral, pelo fato de ter uma sonoridade feia, normalmente não se costuma falar half brother, half sister. Se fala, mas não é tão costumeiro. Se costuma chamar brother and sister. E eu espero que vocês tenham gostado da aula, tenham compreendido a lógica de tudo que a gente viu. Aqui é a lógica do in-law, a lógica do step e a lógica do guard. E isso facilita bastante na apreensão do vocabulário. Assim que nos vemos pronto, espero que eles gostem e que eles saiam gostando da classe. E que vocês possam curtir o canal e passar adiante para a gente aprender português, espanhol e inglês juntos. Así que hasta luego. See you and take care. Bye bye, guys.